Salve, salve, galera da Crocs Games, sejam bem-vindos ao canal, vamos ao nosso combate Mugen. Final de semana passada não tivemos combate, porque eu estava de mudança, então peço perdão. Mas continuamos nesse final de semana, e se Dalsim e Den vencer esse combate, eles enfrentam o Mestre Gouki. Vamos começar aqui com o nosso combate, o Dalsim, que é o, cara, o mestre das ilusões, cara. Ele é sinistro, ó, já começa usando seus cones, mandou-lhe um especial ali e não deu em nada. Esse Dark Claw aí é um personagem que eu não conheço, mas tá tomando a costa do Dalsim, como todo mundo tá tomando. Ó, Dalsim com o seu pescoço estilo E-Honda lá. Rapaz, o homem é rápido na cabeça. Jogou um fogo ali pra dar uma aquecida no teto da cabeça do infeliz. Continua atacando fogo, ele vai se protegendo, bloqueando, mesmo assim vai tomando dano. Dalsim é insano demais. A esposa dele bate palma ali, observa, ele vai pra cima, pula pra um lado, pula pro outro. Ó o Dark Claw, ele fez alguma coisa ali que eu não entendi. Mandou uma estrelinha ali, mandou um mortal, nada fez. Dark Claw só se defendendo, por enquanto não lançou sua habilidade. Dalsim vai apelar. Chamou o poder do Thor, mandou um trovão ali, regaçou, virou estrelinha, parou, tomou um combo. Que isso, mano? Não entendi nada. Só sei que o pau tá quebrando. Meu irmão, e caiu na armadilha do Dalsim, muito inteligente, muito. Golpes novos aí, ó, um suplex, já foi pra vala, entrou o Dudley, que é um boxeador. Eu acho que vai ter muita chance não, hein. Dalsim aqui, meu amigo, ó, ele enche a barriga ali e manda um fogo ali, ó. Ei, desgraceira, vai pra cima do Dudley. Dudley não tem magia, cara, não tem, então assim, não sei se ele vai conseguir combater o Dalsim não, hein. Tá sobrevoando ali Dalsim, o clone. Juntou geral, bloqueando bem o Dudley, mas vai tomando dano. Entrou no especial e começou. Começou a apelação, Dalsim regaçando. Nossa, mano. E 37 hits, velho. É muita apelação. Já era o Dudley, ó. Reagiu, deu dois socos ali no Dalsim. Reagiu. Ó, mandou um especial da hora e regaçou, tirou um tirou bastante dano, mas tá na bosta, até o Den ainda de suporte. Apareceu de novo, confundindo o adversário. Ele confunde, ele parece tal sim demais. Chamou um clone ali, começou a pescar os dois, nada aconteceu. Aí tem um, dizer que não tem a magia, tem, o Den jogou uma rosa ali, ó, recuperando o combate, ó lá, conseguiu bater bastante no Dalsim. Ó, oh, rapaz, pegou a manha do Dalsim. Ó, oh, Dalsim pegou o próprio clone, sentou ele no Dudley. Ô, oh, Dalsim maluco, rapaz. 1-0. Vamos pro segundo round pra ver o que vai dar. Combates Mugen aqui no canal sempre tem. Segundo combate, o Dark Claw não fez nada, não mostrou suas habilidades, não fez nada. Vamos ver se agora ele tá melhor. Já começou apanhando. Negócio ele veio pra fazer mortal aqui, da onde tá indo o Santos, ó. Dalsim pega ele, joga, faz clone, desaparece, ele fica no vento fazendo estrelinha, bate no clone, Dalsim desce por cima, joga de novo. E essa brincadeira aí, Dalsim vai minando ele, ó. Ó, não bate ninguém, tomou mais combo, outra vez, e emendou especial. Pegou o sangue do Dark Claw, já foi pra vala. Já foi pra vala. Nossa, mas Dalsim eliminou ele aqui praticamente. Oh, um perfect, mano. Vai dar um perfect, olha só. Ah, tirou. Mas ó, foi pra vala. Não teve nem chance. Tá com fogo no chão. Vem queimar o sapato, vem. Vem queimar o sapato mesmo, olha lá. Vai pra cima, Dalsim. Insano demais, Dalsim. Eu quero ver Dalsim versus Akuma, mano. Versus Mestre Gouki. É amanhã, galera. Se eles vencerem aqui, é amanhã. Oh, caprichou. Ih, bugou. Socou o vento, Dalsim. Ele é doido. Tão doido que buga os inimigos, cara. Esse Dalsim buga. Ó. Oh. Jogou pro outro lado. Não tem chance, não. Ó, oh, reagiu. Reagiu. Dalsim recuperou. Voltou dando chute. E socos e pontapés. E clone. Dan veio junto pra dizer que lutou. E especial cravado, mas arregaçou. Arregaçou! Então, meus amigos, é amanhã, desafio do boss.
Amanhã, às 10 da noite, não perca, tem Dalsin e Dan versus Mestre Golki. Será que eles vão conseguir vencer? Vamos lá no nosso quadro de vitórias. Agora, Dalsin, né, conseguiu aí igualar aos três ali, ó. 5 pontinhos ali, ó. E quem faz 5 vitórias desafia o Mestre Golki. O Mestre Golki que tem 2 vitórias aí de desafio. Já bateu 2 desafiantes. Ele é o mestre dos mestres. Vamos ver. Bem, galera, até amanhã. Não perca que amanhã é desafio do boss. Tamo junto. É nóis. É Crocs Games. Valeu. Fui.